E aí, gurizada, beleza? Dash é aqui. E hoje é dia de quinta-feira MMO. E hoje eu tô trazendo pra vocês DC Universe. Cara, que diabo é DC Universe? Sabe os grandes personagens tipo Super-Homem, Mulher Maravilha e etc? Bem, esse é um jogo que tu pode ser o herói ou um vilão. Eu vou até criar um aqui pra mostrar pra vocês como é que funciona o esquema. Pular o filme, depois se vocês baixarem e quiserem ver o filme, boa sorte. Por exemplo, homem, mulher, tá, homem no caso. Posso ser fodão, fodão pequeno, fodão mais pequeno ainda. Tem variação legal de corpo, tá, vamos virar um striker large aqui. E aqui tu pode se inspirar, em algum existente, por exemplo. Eu quero me inspirar no Batman. Eu vou ter todos os poderes que ele usa e etc. O tipo de movimento e o tipo de luta. Superman, Mulher Gato, Lex Luthor, o Joker, o Flash. Entendeu? Tipo, tu sempre vai ter uma base do vilão ou do herói que tu quiser, entendeu? Mas eu sou mais de fazer meu próprio, né? Você é herói. Tá. O tipo de quando eu fico parado, como é que eu vou ficar? É, esse aqui é mais legal. Daí existem 3 heróis principais e 3 vilões principais. Pode ser baseado tipo, o Batman é tipo de dano, o Superman é de tanker e a Mulher Maravilha é de tipo mágico, tá? Dá pra ter uma base por esses, tá? No caso, fazer um de dano. Agora eu tenho o direito de escolher um tipo de poder em especial. Fogo, gadgets, que é tipo tecnologia, gelo, mental, natureza, sorcery. Cada um deles tem um tipo de habilidade para um certo tipo de build. Tipo, natureza é bom pra healer e também é pra DPS, entendeu? Mas só que é mais considerado pra healer. Ou seja, pessoa que fica curando. Mental, ice. Eu vou fazer um de dano, então vou botar fogo. Agora as habilidades especiais do meu personagem. Tipo, eu posso ser voador, um acrobata, e acrobata consegue se segurar nos lugares, ficar parado. E super speed igual ao Flash, né? Mas eu vou de acrobáticas, que eu prefiro acrobáticas. Agora as armas. Tem um monte de arma, tá? O único conselho que eu posso dar pra vocês é tipo, arma pesada é pra tanker, tá? Arma de longa distância é pra mago. E arma que é, tipo assim, de média a curta é pra quem quer dar dano, entendeu? One-Handed Sword é um dos melhorzinhos pra dar dano. Ele é bem rápido e ele dá bastante dano por segundo, no caso. Tu pode pegar e configurar também, tipo, a roupa do teu personagem, entendeu? Vamos ver. Tipo, corpo, a skin. Eu quero ter a skin de um leopardo, leão, tigre, cristalino, um dead, glowing. Dá pra ajeitar os cabelos do teu personagem também. Vamos sair daqui. E dá pra ajeitar também todo o uniforme do teu personagem. Mas isso aí é só explicação sobre a criação dos personagens. Eu vou pro meu healer, que eu tenho um healer, né? Que eu jogo com o Lucas. Que é essa menininha aqui. Ari ABR. Vamos jogar com ela. Bem, iniciando aqui. Nasci aqui no bagulho. Beleza, beleza. Tá tri. Agora eu vou achar algum lugar pra pancadaria. Mas, primeiro, vamos explicar aí sobre as skills. As skills funcionam do jeito meio diferente aqui, tá? Por exemplo, as minhas skills que eu tenho aqui é tudo pelo mouse, entendeu? Por exemplo, 1, 2, 3... Opa, deu um bugzinho básico que deixa eu cair no chão. 1, 2, 3... Entendeu? Eu, pelo mouse, eu faço todos os combos que eu tenho do meu personagem. Entendeu? Já que eu sou uma healer, então eu tenho voo, né? Pra me manter longe, pegar a distância do inimigo desgraçado que vai tentar me matar. E eu posso curar meus parceiros. No level 10, tu vai ter isso aqui, ó. A habilidade é abrir essa aba aqui. Eu que sou healer, todas as minhas skills aqui de ataque que eu tenho, na verdade, elas dão dano. Mas dão dano baixo. Mas em compensação, as minhas skills que dão dano, elas recuperam a minha vida e dos meus companheiros de batalha. Entendeu? O jogo é bem feitinho, 100% bem feitinho. Opa, tá dando uma travadinha básica aqui, não sei porquê. Mas vamos indo, eu tô chegando perto do lugar onde é que eu tenho que estar. Ah, e sempre no minimapa aparece essas quadrados laranja de atomização, daí não tem como te se perder, ele sempre aponta pro lugar. Aqui, vamos ver, eu tenho que matar esses monstros. Oi! Beleza, como é que tu tá? Como é que vai a família? Opa! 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 Opa, não pega carro não, filho. É feio pegar um carro contra uma dama. Não morreu! Morre agora! Aê, moleque! E tipo... Já que tem 3 herói e 3 vilão, cada missão que tu pegar, tipo, se eu peguei o da Mulher Maravilha, eu vou ter um jeito... Um jeito não, eu vou ter umas quests que é pra dar mais item mágico, entendeu? Ah, toma, vagabundo! E tipo, se eu pegar com o Batman, eu vou pegar missões diferentes da Mulher Maravilha e que vão ser mais pra itens de dano, entendeu? Então varia, tu tem que saber o que tu quer fazer e tem que escolher o herói certo ou o vilão certo, né? Ai! Pra que tanta violência? Também, esse mapa, cara... Mapa não, esse mundo do DC Universe tem muita DG, velho. DG, no caso, é Dungeon, tá? Então, tipo assim... As dungeons são das mais variadas, tipo, tu vai enfrentar aqueles macacos do Super-Homem lá, que ele luta contra. Aí tem até um cara me dando uma força, ele nem tá no meu grupo, mas tá me dando uma força. Vamos se curar aqui. Ah, meu Deus do céu, que dificuldade. Falar e lutar nesse jogo é totalmente impossível. E tipo, todos os personagens aqui do mapa que tu luta, todos eles têm uma vozinha própria, sabe? É bem divertido jogar DC Universe. Então assim, se tu não conhece e quer dar uma chance pro jogo, vai firme. Tem bastante missão, tem bastante DG, tem DG pequena, tem DG gigantesca, que tu precisa fazer de grupo, entendeu? Tem sala PVP, tem tudo de bom nesse jogo, cara. É bom dar uma chance pra esse joguinho aqui, que ele é muito legal. E também, vamos ver se vocês conseguem deixar o personagem de vocês famoso no jogo, né? Porque se tu for do fodão do jogo, com certeza tu vai ganhar os créditos por isso. Beleza? Brigadão aí pra quem assistiu e até a próxima. Espero que tenham gostado. Desculpa se eu gaguejei, eu falei meio errado, eu esqueci alguma coisa. Que essa é a primeira quinta MMO que eu fiz, tá? Eu nunca falei de jogos MMO, tá? Então, pega leve comigo. Então espero vê-los vocês aqui no mundo do nosso DC Universe. Talvez você veja a Riria passeando por aí, curando o pessoal, brigando feito louca. A menininha é um capeta, hahaha. Beleza? Então era isso aí, pessoal. Obrigadão mesmo pra quem assistiu. Falou, até a próxima. Comenta, dá seu joinha e se inscreve no canal se é novo. Beleza? Valeu aí, falou!